agora cheira a setembro. Como outono sabe, não valem muito mais que dois pintos. Os quadros das paisagens que eu já sei, pois valem tantos frutos pelas mãos. E em São Vicente das Dores, fora de mim eu pintei. O que é que eu vou roubar à feira? Um beijo de mulher trigueira. Vocês? Contra a parede, vem. 2.5.